E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou a Gabi Vieira e este é o meu canal. E o vídeo de hoje é um vídeo muito legal. Estou aqui com... Nada mais nada menos do que eu, Jean Show, aqui no teu canal, Gabi. Exato! Quanto tempo o Jean não aparece? Muito tempo, gente. Muito tempo. E hoje a gente vai fazer um vídeo que todo mundo ama, que faz um tempão também que eu não gravo, que é troquinhas de Fidget Gente, quem é que não ama troquinha de Não, Fidget todo Toys? mundo ama e faz muito tempo que eu não gravo. E faz tempo que eu não gravo com você. E eu já vi que você tem bastante coisa nova aí, bastante coisa diferente. Não, tem algumas coisas aqui que eu nem abri, ó. Estão lacradas. Você também tem várias coisas diferentes. Tenho algumas coisas diferentes que eu consegui na minha coleção. E quem acompanhou viu a minha saga pra conseguir Fidget Toys. Foram um suor danado, gente, pra conseguir esses Fidget Toys. Mas enfim, então aqui. E eu só não tenho nenhum lacrado que nem você. Não, eu tenho, mas lacrado vale mais. Lacrado vale mais? É, o lacrado vale mais. E tem aquela coisa de tocou, trocou. Sim, tem todas as regras. Todas as regras do seu canal. Tá. Vai voltar as regras antigas. Não, vai voltar. Voltou com tudo já. Gente, Fidget Toy estão aí com tudo. É, exato. Gabi é do golpe. Não, eu vou colocar... Eu tenho que prestar muita atenção, porque em outras vezes que eu gravei com ela, ela me deu o truque ali, eu acabei perdendo, toquei sem querer. Não, é verdade, tem que prestar atenção. Tá. Então vamos começar? Vamos começar, Gabi. Mas antes, não esqueça de deixar o like, se inscreve no meu canal, se inscreve no canal do Jean, que vai estar aqui na descrição também. Então, eu vou deixar você começar. Vai deixar eu começar, Já Gabi? que você é novo, É. novo tipo assim, faz tempo que você não aparece. E assim, ó, gente, carnaval tá aí, né? Fora de época, por conta de tudo que aconteceu. Vai ter agora esse fim de semana carnaval. Olha essa super máscara de carnaval aqui pra você. Nossa, meu Deus. Pular o teu carnaval. Ai, Tocou. não, é só trocar por nada. Não, tem que colocar alguma coisa aí primeiro antes de pegar, Gabi. sim. Uma super máscara, ó, ela tem aqui onde você colocar uma fita do lado e você sair por aí, pulando nossa. carnaval. Como se você pulasse muito carnaval, né? Como se eu fosse todos os Carnavalesco. como se... Mas tem que fazer uma festinha em casa, chamar eu, chamar lá, ela chamar o Não, Lucas. sim, Ó, deixa aqui nos comentários se vocês querem alguma coisa assim de carnaval. Vocês querem ver uma festinha de carnaval lá na casa da Gabi. No meu apartamento, que vai, assim, ser linda a festa. Aham. Tá, vamos lá. Eu vou 3, colocar... 2, 1, você já vai ser expulsa do condomínio. Nem bem chegou, já vai Nem bem sair. chegou, não? Tá, eu vou colocar já alguma coisa na cara. Não sei. Não, é que assim, esse é diferente. Né? Esse é um fidget toy diferente, Gabi. Então eu vou colocar... Ele é temático, porque a gente tá na época. Eu vou colocar esse aqui, ó. Que são essas bolinhas, né? É Aquelas tipo global, que né? elas grudam na parede e tal. Exato. Mas eu acho que eu vou pedir Não, mais. mas essa aqui brilha no escuro também. Mas eu vou pedir mais alguma coisa, Gabi. Mas já tá lacrado, você vai poder abrir. Mas é que assim, nós estamos na época do carnaval e precisamos de mais fidget toys aqui pra aumentar minha coleção. Não, então eu vou colocar só... Isso aqui Você ia tocar, né? eu ia tocar. Então tá, Gabi, eu vou aceitar aqui. Não, eu também vou aceitar. Antes que... Posso abrir? Pode abrir. Vamos Só que agora eu abrir. fico com medo, acho que eu não deveria ter. colocado. Gente, ó, Elas são bem grudentas, né? são. Vamos ver aqui o grupo. Olha, gente, que legal. Deixa eu jogar lá no teto pra ver se vai grudar. Não, agora pra sair, Elas vão ficar. Se cair uma bola aqui em algum momento não se assustem. na nossa cabeça, não se assustem. Exato, gente. É a tua vez, Gabi, vai Então lá. tá, bora lá começar. Quer dizer, começar não, né? Agora é minha vez. Tá, eu vou colocar... Esse fechado. Não, eu acabei de colocar um fechado. Vou colocar esse pop. Olha, de camiseta, que legal. É. Muito legal mesmo esse pop de camiseta. Eu vou colocar esse aqui desse desenho, que eu não sei falar o nome. Angry Bird. Isso, Angry alguma coisa Bird. assim, Angry Bird. Ó, tá aqui, ó. Até trocaram a posição dos olhos Nossa, dele. dá pra tirar? Dá pra tirar, olha que legal. Esse tá super legal, Gabi. Tá, e é lógico então que eu vou acertar, né, João? Ei, olha só, uma super camiseta que eu ganhei da Gabi aqui, ó. Super compensa, super compensa. Super real. compensou. Nossa, sim. Tá, agora é minha vez. Eu vou fazer um combo aqui, Gabi, aliás, que eu já fiz em outros canais, mas aí... Combo? É um combo. Vai ser um combo geométrico, ó. Vários Nossa, nesse formato, ó. Combo, olha que legal.
Então a sua oferta tem que ser bem Real. generosa, Gabi, porque senão Ai, eu não tô vai levar. pensando. E o poppet dele é muito legal, ó. E são 4, né? E são 4, com Tá, certeza. vou pensar. É por causa que assim, eu não queria colocar um fechado agora. Ah, mas... Não tem mais, eu não vou colocar. Ai não, Gabi, para de suspense, coloca logo esse boneco fechado. Não. Vou colocar Hum, um casal. Não compensa ainda colocar um fechado. sério? Não sei. Eu vou pedir mais, Gabi, porque são 4. E você quer me dar 2, apesar de esses 2 serem bem legais. Se você me der mais um, aí eu troco. Tocou! Já! Gil, você tocou? Ok. Sério? Vai ter que trocar. Ai, meu Deus. Não, a cara do Jean na hora que ele Ai, pegou não acredito, ali. gente, mas olha que fofo esses 2 aqui, ó. Eles são muito fofos. Não, mas eu ganhei 4 também. É. Pensa. Não, mas esse pensa. aqui eu gostei bastante. Vocês acharam que valeu a pena essa troca? Deixem achei. aqui nos comentários, Mas galera. foi Eu achei, gente, também. só Eu tô particularmente não gostei. Eu achei que a Gabi fez uma péssima troca. Achou que ela saiu perdendo, Marla? Sim. Ah. Eu amo esses 2. É casal, É ó. casal, é. Não, mas olha, casal. É, mas olha esse olha aqui, aqui, ó. Ela pode fazer um bolo de poppet, É, Marla. um bolo. Tudo bem, São tudo bem. 4 por 2. Esse daqui não é tão raro, né? A É. Marla tem razão. Esse aqui é mais raro, né? Não, mas são 4 por 2. Tem que Só pra pensar deixar nisso. ciente, filha, que eu não vou trocar com você nas próximas. É. Ah, não. A Marla tem desse. Não, ela não tem desse. Ah, então eu vou fazer uma troquinha eu e a Marla aqui. Os meus preferidos. Ah, não. Vai, não, mas Gabi. que bom que eu tô... Vai ter que recuperar. Vai, Gabi, a tua vez. Não, você. A minha vez? Não, sou eu. Não, eu coloquei o É, combo. verdade. Tá, vou colocar então essa Super Liga, ó. Nossa. Olha o barulho, é muito boa, né? Aham. É muito E ela é bom. muito grande, ela vem no formato de uma bola, assim. Sim. Olha, eu acho que compensa, já. Uma coisa bem legal. Ó, essa super stress ball aqui, Gabi, o que você acha? Ó? Eu acho que tem uma gêmea Ah, nela. tu tem uma dessa? Então, É. tu vai querer? Não, não vai querer. Vai querer Vou mais? querer mais? Então esse unicórnio aqui, olha que bonitinho, combina com o tabuleiro azul. É, o unicórnio já tá começando a ficar legal. Já. Hum. Mas, Esse gatinho preto, ó. E é a minha última oferta, Gabi. não, eu acho que tudo isso... Pera Por aí. isso. É, eu aceito. Então tá aí. Eu aceito. Olha isso. Que diferente esse daqui, Ele é né? muito diferente, ele é raro. Ele Olha. tá até desmanchando de tão raro que ele é. Meu Deus. Então, agora é sua vez, né? Não, é tu, já fui. Não, eu pus agora. O que você colocou agora? Eu pus... Gente, meu Deus. Ela colocou a eu tripa coloquei a ali. liga. Ah, ela colocou Treque, a treque, liga, treque, verdade. Treque. Verdade, gente, verdade. Calma. Tanto tempo que eu não gravo esse vídeo que eu até esqueci os Ó, nomes. tá aqui, ó, essa coruja. E vou colocar esse dinossauro aqui também, ó. Tá. Porque eu quero que você agora seja generosa, Gabi. O Jean tá olhando pra esse daqui? Ele quer esse daqui. Eu quero esse daí. Não, mas eu acho que não compensa ainda. Eu vou colocar esse Esse Dimple Dimple de Mapamundi. de Mapa Mundi. E ele é super raro. É? Não, é bem difícil de encontrar. É, mas eu vou querer mais, eu não vou trocar por... Mas você aceitou? Ah, aceitei! Aceitou agora, Ah, vai eu ter sempre que... acho que é mais esse aqui. Agora vai ter que aceitar, já. Ah, mas pelo menos valeu Não, a pena. mas Ele... valeu. Ele, ó, ele é bem bonito esse aqui. Gente, então a última rodada Hum, vai ser épica e eu que vou ofertar. tu que vai... Vou dar mais uma chance pro Jean. Ai, meu Deus, e agora? Não, mas eu acho que não vou colocar só isso pra ser bem. Hum, Vou colocar também essa estrela cadente de pote. mas... E como é que é o nome disso aqui? É... Pra mim isso aqui é sifão de cozinha. Parece um sifão de cozinha. Ah, e eu vou colocar essa borboleta aqui que eu peguei de você. Vou tentar te devolver, que eu sei que você gosta muito desse aqui pra estudar os Tá. planetas, os mapas. Esse aqui, esse carrinho, essa bolinha e esse telefoninho. só isso? Só isso. Só isso? Não. Não tanto, tem Não. 1, 2, 3, 4, 5. Não, mas Por é por causa três. que... Não, mas isso aqui é lacrado, tem que pensar nisso também. Tá. Então eu vou pedir mais. Então eu vou devolver o que a tua mãe tanto gosta. Agora você tem que pensar na tua mãe. Não pode pensar só em você. Você tem que pensar na tua mãe, Gabi. Ai, gente, eu tô pensando, calma. Eu vou pedir mais, só mais um. Só mais Não, só um. mais uma coisa, pode ser bem pequenininha. Tá.
Bem pequenininha. Olha aqui essa bananinha aqui que parece, não sei se é ervilha ou se é banana, gente. É uma banana que... Deixem aí nos comentários Não, é. como que é o nome disso aqui, gente, que eu não sei como é que é. Esse aqui, ó. Sabe de uma coisa? Ah, não, é aqui, né? Sabe de uma coisa? Tu não vai aceitar. Não toca, senão você vai perder tudo. Tu não vai aceitar, Gabi. Não vou. Gente, eu não acredito que a Gabi não aceitou. Não, é por causa que eu ainda quero... Eu acho que eu vou guardar por um momento especial. Ah, então me aguarde, porque eu tenho outros Fidget Toys ali que eu sei que você quer também. E aí a gente vai ter que fazer uma troquinha revanche pra eu pegar aquele dali, hein? Se preparem, que talvez um dia eu faça uma revanche e eu já vou perder isso aqui. É. Então, se preparem. Mas então, galera, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar muito like e se inscrever no canal, beleza? E se Isso aí, vocês gente. querem que a gente volte com mais vídeos de Fidget Toys, comente ideias. Um super Isso aí. beijo. Um super beijo e tchau!